Fala galera, meu nome é William Campos, estou aqui para falar para vocês desse modelo da Tajima, a T900. Essa guitarra é um modelo Telecaster, porém ela vem com algumas modificações de uma tele tradicional. Que a gente pode notar logo de cara que ela tem três captadores, dois lipstick, um no braço e um no meio, e um mini humbucker na ponte. Ela é construída com corpo de cedro, braço em marfim, escala marfim ou pau-ferro no caso da escala escura. Ela tem algumas diferenças também nos controles. Ela tem chave de 5 posições, um controle de volume, um controle de tonalidade com push-pull. Eu vou estar explicando para vocês agora e demonstrando som a som que você pode conseguir com esses controles, beleza? Bom, o primeiro é o captador do braço ligado sozinho. Agora eu vou misturar o captador do braço com o captador do meio. Agora só o captador do meio. Na quarta posição, onde eu misturo o captador da ponte com o do meio, a ligação do captador da ponte passa a ser single e não um humbucker. A última posição é o picape da ponte ligado humbucker em série. Quando eu aciono o push-pull, que fica no botão de tone, que ele faz? Ele liga o captador da ponte junto com o captador do braço. E quando você vai trocando a chavinha, você tem diferentes sonoridades quando você junta os dois com o captador do meio ligado ao mesmo tempo. Na posição 5 e na posição 1, eu vou ter basicamente o mesmo som, porque vai estar funcionando apenas os dois captadores da ponte, como vocês podem ver. Quando eu jogo na posição 4, eu tenho o captador da ponte com o captador do meio e o captador do braço, porém o captador da ponte fica em single. Os três com o captador da ponte em humbucker. É isso aí galera, para mais informações só acessar www.tajima.com.br e sigam a gente nas redes sociais, beleza? Até a próxima!